Oi, gente, aqui é a Manuela do Guia de Mãe USA. No vídeo de hoje eu quero falar de um assunto que causa receio para muitas mães quando os bebês começam a explorar o ambiente que está cercado. E eu quero trazer algumas dicas e itens que eu quero mostrar para vocês para tornar esse momento, para tornar esse espaço que os bebês exploram um pouco mais seguro. É muito comum a gente ouvir casos, né, muitos casos em que as crianças se acidentam ou coisas que colocam em risco esse momento inicial quando as crianças começam a arrastar ou a andar. Então, algumas dicas que eu gostaria de citar para vocês. Sempre, gente, é importante manter fora do alcance das crianças todos os objetos que ofereçam riscos, como clips, como moedas e produtos de higiene e limpeza, produtos de cuidados. Então, todos esses tipos de objetos, eles devem ser mantidos fora do alcance das crianças. Uma outra dica também muito importante é se acercar, começar a proteger e delimitar, né, realmente áreas que os bebês possam explorar. Por exemplo, aqui, né, um ambiente ideal seria fazer uma área, delimitar uma área para que os nenéns, para que as crianças, elas possam estar brincando de forma mais segura. Esses cercados, né, também chamados de gates ou de cercadinhos, como queira, eles oferecem... acaba sendo um pouco mais seguro, delimita uma área para que as crianças possam brincar. Eles podem ser encaixados, né, de uma forma que a gente pode aumentar mais o espaço ou diminuir o espaço, como queira. Uma outra coisa que também ajuda bastante as crianças são esses, em inglês é chamado de puzzle mat. Existem também os outros que são o play mat. Então esses são emborrachados. Alguns são em formatos de bichinhos, de animais, de números, são também educativos. Então, uma forma até para a criança fica mais seguro, né, para começar a arrastar, para começar a andar e até proteger de tombos, enfim. E uma outra coisa que é importante é a gente começar, como eu disse, a delimitar a área, né, e proteger. Gente, é muito importante o sistema de proteção. Eu não sei se vocês conhecem, mas existe no mercado várias marcas, tá? E essa é uma das, é a Safety First, ela faz, entre outras, mas assim, tô trazendo um exemplo de uma. Esse é um kit, esse kit ele traz vários itens que a gente pode estar usando para se assegurar, para fazer que essa segurança ela se torne mais, né, se espalhe por todo o canto da casa. Então a gente tem, vou mostrar para vocês o kit. Esse aqui ele contém algumas peças como esses protetores de tomadas, né, dos plugs. São protetores que a gente pode colocar em todas as tomadas. Esses são os chamam de door knobs. Eles podem ser abertos, tá? Eles têm um clique aqui. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Eles abrem aqui, um pouco difícil de... Mas assim, por dentro, eles têm um clique e a gente coloca na porta e a criança, por mais que ela rode a maçaneta da porta, ela não vai conseguir facilmente abrir, ainda que a porta ela seja de fácil acesso. E um outro item que é bem útil também são esses protetores de gavetas e portas. Então, mantém as crianças fora do alcance de acesso, né? Sobretudo aqueles gabinetes, portas que têm produtos de limpeza. Claro que a gente deve evitar colocar no nível das crianças, mas em caso que eles estejam com acesso, é importante a gente estar protegendo isso, se vocês não têm realmente onde pôr. O ideal seria não pôr de forma alguma ao nível de alcance delas. Um outro item também, e eu tô falando aqui alguns para citar, mas é proteção de quinas, de mesas, de portas, gavetas, enfim. Então, esse é um kit. Um outro kit é esse aqui, não sei se vocês conhecem esse item. Ele é um protetor de quina, então para mesas, cadeiras, centros de mesa, ele é bem legal também. Ele é emborrachado e vem em cores variadas. Tem ele num tom mais escuro, num preto, marrom, tem transparente e também tem branco. Então acaba dando para fazer uma combinação com os móveis. E uma outra dica importante, além de se assegurar, né, desses itens que a gente assegura para
dar uma proteção melhor é educar as crianças. A gente nunca subestime a capacidade das crianças entenderem o não. A gente vai educando, vai impondo limites, claro, que aquilo que a gente, as barreiras físicas que a gente pode limitar é importante, mas também a educação. É importante as crianças conhecerem os limites que elas têm, né? O não pode, não, para elas poderem começar a entender. Então nunca pense que a criança ela é pequena demais, ela é nova demais para estar entendendo os limites que devem ser impostos a ela. E a última dica, não sei se vocês já ouviram falar, mas de forma geral, os brinquedos eles vêm com idades apropriadas nas próprias caixas, né? Geralmente até 3 anos, acima de 3 anos, acima de 5 anos. Mas uma coisa importante é se atentar ao fato de que os brinquedos, com o passar do tempo, eles podem quebrar as partes, suas partes podem se soltar. E isso pode oferecer riscos às crianças, no momento que estão brincando com esses brinquedos, ainda que sejam na idade apropriada para elas. Então, eu não sei se vocês já ouviram falar, mas em inglês existe uma regra que se chama toilet paper roll, a regra do papel higiênico. Como se fosse um tubo, né? O papel higiênico, só realmente o rolo dele. E fazer um teste. Se a peça, se aquilo que você oferece à criança, ele consegue passar dentro desse tubo, ele não é seguro suficiente para a criança brincar com ele. Então, e as crianças, gente, a gente sabe que às vezes tem todo tipo de brinquedo, mas costumam ser atraídas por coisas mais desafiadoras ou perigosas. Então, todo cuidado nesse processo é importante. E se você tem, como no meu caso, eu tenho um bebê e uma criança, uma filha mais velha, então eu sempre estou atento, ainda que eu delimite o espaço para o bebê brincar, atento a esses brinquedos, a essas pequenas peças que são apropriadas para a idade da minha filha mais velha, mas não apropriadas e oferecem riscos ao bebê. Então é muito importante, gente, muito importante, porque são muitos casos de crianças que se machucam, que se acidentam no dia a dia, no próprio espaço da casa. Então a gente tem que fazer o nosso espaço, o espaço que os bebês e crianças crescem, o mais seguro possível para eles estarem. Então eu espero que a dica do nosso vídeo de hoje possa te ajudar a melhorar ou a tornar o espaço o mais seguro possível para as crianças. Então, gente, não esqueça, eu espero que as dicas do vídeo de hoje possam te ajudar a tornar o espaço em que você vive, que o seu bebê cresce, mais seguro. Não esqueça, se você ainda não se inscreveu no canal Guia de Mãe, inscreve, dá um like no canal, deixa o seu comentário e assim ajuda a gente a transformar e fazer o canal cada vez melhor. A gente se vê!